Olá a todos, estamos aqui novamente reunidos no nosso webinário, Unidos no Maio Roxo. Esse mês já abordamos vários temas, estamos caminhando para as últimas lives desse mês, mais um mês que nós podemos ter aí vários tipos de informação, informações bem importantes, e hoje a gente vai estar abordando sobre as práticas integrativas e complementares em saúde nas doenças reumáticas, falando um pouquinho da importância. E para isso, nós trouxemos o Alexandre Antônio Gameira. Olá, boa noite a todos. Sou o professor Alexandre Antônio Gameiro e aqui contribuindo aí para esse bate-papo aí e mostrar um pouquinho do que é a prática de acupuntura para vocês. Também o André Maurício Pereira da Silva e a Ellen Adriana Fonseca da Silva. Boa tarde, é um prazer poder estar com vocês. Boa tarde a todos. Eu sou o André, sou fisioterapeuta e também trabalho com as terapias integrativas. E muito grato estar aqui também compartilhando com cada um de vocês esse momento auspicioso. Alguns, né, é estranho falar boa tarde, porque nós estamos boa noite, mas só para fazer uma referência, eles estão em Roraima com outro fuso horário, então temos essa diferença aí de horário em relação ao horário de Brasília e demais cidades que às vezes têm 1 ou 2 horas de fuso diferente do nosso aqui. E o Alexandre é um voluntário nosso já há mais de 10 anos dentro da Superando, sempre ativamente, tanto levando informação como atendendo parte dos nossos pacientes. A Ellen e o André Maurício também está um bom tempo conosco, não sei nem precisar a data que está conosco, sempre em vários eventos e também discutindo alguns assuntos. E eles dois são pessoas também que convivem com lúpus, e como alguns às vezes só gostam de trazer coisas negativas do lúpus, o lúpus aproximou os dois e hoje estão aí casados, vivendo bem. Então eu falo que o lúpus não é só coisa ruim. Então, vou querer que cada um fale um pouquinho das práticas que trabalham. Então, Alexandre Gamiro. Bom, eu trabalho especificamente com acupuntura, né? Medicina natural, de modo geral, mas sou especialista em acupuntura nas mãos, né? Trabalho com esse microsistema, né? Onde nós temos um micro-universo nas nossas mãos, e baseado num diagnóstico energético, eu faço esse tratamento através de pontos específicos que são correspondentes a áreas do corpo. E essa relação da mão com o cérebro, que é muito íntima, né? Então faço um tratamento bem baseado nisso. Trabalho também com a moxa-bustão e a ventosoterapia, medicina oriental, de modo geral, também atuo em outras áreas assim específicas. Esse é o meu trabalho. E fitoterapia, né? Também a gente une ao nosso trabalho. André. Então, eu como fisioterapeuta, eu fiz uma pós-graduação em 2013 na área da medicina antroposófica, né? E a partir dali, então, comecei a emergir um pouquinho mais. A antroposofia, ela trabalha com aspectos, né, que são voltados para a área biográfica, onde você analisa qualquer manifestação lógica por intermédio dos setênios, enfim, a gente vai se subdividindo todas essas linhas, né, e correlacionando. E dali eu fui emergindo um pouquinho mais nesse universo, né, onde eu conheci também, pude conhecer o Hatha Yoga, né, como instrutor de Hatha Yoga, juntamente com a Erin, nós fizemos o um curso junto. E depois também, nas práticas integrativas, agreguei também ozonioterapia. Né? Fiz a pós-graduação em reumato, também reabilitação em reumato, para poder entender todo esse contexto. E as terapias, então, a gente faz essas correlações, né? Práticas integrativas, envolvendo também um pouco da fitoterapia. E é um universo, assim, bastante interessante e que promove resultados, assim, muito legais também.
na maioria dos pacientes, né? Ellen? Eu sou professora, mas devido ao meu diagnóstico. Ellen? Eu acho que o sinal deles pararam. Voltou. Ellen, acho que o seu sinal deu uma travadinha aí, se você puder começar novamente. Então, como eu estava falando, eu sou professora e eu fui diagnosticada com lúpus, né, nesse trabalhando. Ai, o sinal está um pouquinho complicado aqui. Então, e por conta do lúpus, eu fui buscar outras formas, né, de lidar com tudo isso, e no Hatha Yoga eu encontrei uma nova forma de viver. Então, eu fiz a formação em Hatha Yoga e hoje eu trabalho com mulheres, né? Com Hatha Yoga e também com a Yoga Terapia Hormonal, que é uma técnica de reposição dos hormônios de forma natural. E antes de eu passar a próxima pergunta, vocês estão nos acompanhando, vão se apresentando com o nome, a cidade, o estado que vocês estão, mandam suas perguntas para a gente ir conversando, debatendo. Alexandre, eu gostaria que você falasse um pouquinho da importância da acupuntura nos pacientes com doenças reumáticas, até porque você já nos atende há um bom tempo e já atendi alguns outros pacientes. É verdade. É, independente do nome dado à doença, né? Na medicina oriental a gente não enxerga doença, enxerga sim desequilíbrios, né? Então, como eu te disse, a gente baseado num diagnóstico energético, a gente vai fazer essa análise do paciente baseado não só nos sinais e sintomas, mas na condição energética dele do dia. É, independente desse momento que disparou essa doença, seja ela vinda de um contexto emocional ou não, ele tem hoje um desequilíbrio. Então, o intuito da acupuntura é colocar a pessoa de novo nesse equilíbrio energético, para que o corpo próprio possa lutar contra o que está acontecendo com ela. Então, a base da acupuntura é isso, na verdade. Não só tratar no momento agudo, mas a ideia é fazer uma prevenção de saúde. Então, você mesmo deve ter notado que quando vocês faziam acupuntura, pessoas que faziam sempre acupuntura passavam a não ter crises tão constantes, né, dentro do lúpus ou problemas reumáticos numa situação de pico, né, uma área, um momento mais agudo. Por quê? Você mantém o equilíbrio energético da pessoa e esse corpo vibracional se mantém num estado que é a natureza física dele, né? Então, eu acho que a importância do ser humano hoje é entender que não é só correr para um tratamento natural no momento agudo, mas entender que ele pode tratar disso como prevenção, e é o principal. A medicina oriental vem desse conceito da prevenção de saúde. Realmente, vizinho, há 11 anos atrás, quando eu comecei a me tratar, eu lembro a quantidade de remédio que eu tomava, a diferença que foi um ano depois, e eu sempre falo aos pacientes que todas as piques, elas são para somar junto ao tratamento e nunca abandonar o tratamento, então é muito importante que se acompanhe e se faça o tratamento, mas é evidente, conforme você vai fazendo uma pique, a melhora no seu corpo. E aí eu gostaria, André, que você falasse um pouquinho, já nem como profissional, mas como paciente, a diferença que foi, né, a fisioterapia, as piques na sua vida. Então, veja bem, Eduardo, quando eu procurei essa parte da antroposofia da saúde, terapia integrativa, estava numa condição que eu estava tomando 18 medicações por dia. Assim, é uma coisa que você não sabia já nem. Tanta medicação no seu corpo, né, com aqueles efeitos,
você não sabia, então, ficava mais na órbita do que aqui, né? Porque você imagina, tomando corticoide, aquelas dosagens altas, que a maioria dos pacientes de lúpus às vezes precisa submeter, fora outros antidepressivos e tal. Então, nesse contexto, quando eu adentrei esse universo, eu comecei a obter uma melhora significativa. E aí o desmame, obviamente, sendo acompanhado também, né? Na parte clínica reumatológica, e fazendo tudo certinho, né? Seguindo os protocolos também. E foi feito os desmames aí há um tempo, né? A ponto de eu praticamente ficar somente com duas medicações, as quais eu tomo até hoje, né? Que era só hidroxicloroquina, que é a medicação de base para esses pacientes, e o enalapril, que é uma medicação para controlar também a atividade renal devido à sequela. Mas em face da circunstância anterior, sem contar a qualidade de vida, que melhorou muito, disposição, né? Concentração, parte de condicionamento físico também, estava comprometida, melhorou bastante, e eu atribuo muito isso, né, às práticas integrativas. As medicações alopáticas, eu entendo que elas são necessárias, entendeu? Porém, tem um tempo, de repente, que, né, que ela já não está mais atuando, né, ali como somente o suporte, ali já tem as os efeitos colaterais, e isso é ruim, né? Para quem está nessa condição. Então, se a pessoa puder fazer tentativas, né, para poder ajudar com os tratamentos da medicina integrativa, eu super indico também. Muito bacana. Inclusive, o que o nosso amigo aí, ele desenvolve, as terapias que ele aplica, né? Eu já me submeti com outros terapeutas e posso dizer que, sem sombra de dúvida, tem excelentes resultados. E, aliás, quando eu vejo, às vezes, as fotos do casal fazendo as práticas de yoga e falo sempre para muitos pacientes que, às vezes, não consigo agachar, não consigo me mexer direito. E quando a gente vê vocês, às vezes, em algumas posições, eu mesmo fico me pensando, né? Eu estou precisando entrar mais a fundo, né, porque é onde já se viu, às vezes, a dificuldade de ficar ajoelhado ou agachar, muitas vezes você nem consegue, eu preciso sentar numa cadeira e pegar, e quando a gente vê vocês ali no chão fazendo atividade, então a gente percebe uma mudança muito grande, e eu acredito que nem sempre foi assim, né, Ellen? Não, com certeza não. Para te falar a verdade, eu achei também que seria impossível. Nas minhas primeiras práticas de yoga, eu sentia tanta dor, que no meu caso, o lúpus sempre foi mais na parte articular, né? Muitas dores nas articulações, sempre foi mais assim. Então, eu não, mal conseguia ficar em quatro apoios. E para mim era tudo muito difícil, porque era muita dor. Mas, aos poucos, eu fui conseguindo fortalecer a musculatura, fui conseguindo trabalhar. As técnicas de respiração também ajudam bastante. Então, assim, primeiro foi a minha super, depois levar isso para as outras pessoas como algo possível. Sim, é possível fazer uma atividade física, é possível praticar yoga, mesmo você tendo um diagnóstico como o que nós temos. E o que eu acho bem interessante no yoga é que você vai passo a passo, na medida do limite do seu corpo, respeitando o limite do seu corpo, sem se agredir, sem, sabe, uma coisa assim bem paulatinamente vai acontecendo, e quando você menos espera, você está fazendo coisas que antes você achava que seriam impossíveis. Então, é isso. No yoga, a gente trabalha muita técnica respiratória também, né? Bastante exercício de respiração. Então, aumenta bastante o nível de oxigênio no cérebro, no sangue, melhora a circulação, vai melhorando a irrigação do sangue nos músculos, vai fortalecendo a musculatura. E aos poucos você vai conseguindo, você vai percebendo que você começa a dormir melhor, você começa a respirar melhor, tem mais vitalidade, porque algo também que acontece muito nos pacientes é aquele
aquela fadiga terrível, que você faz uma coisinha ali, já está muito cansado, né? Já está muito esgotado, insônia. Então, são coisinhas assim que já vão começando a diminuir até chegar ao ponto de você dizer assim, ué, não tenho mais isso, estou dormindo a noite toda, não tenho mais dores. É, no começo, claro, é um pouquinho difícil, mas aos poucos você vai vendo que você vai melhorando, vai ganhando vitalidade, mais vigor. Enfim, mais qualidade de vida, né? Eu acho que quem, né, já viu as fotos de vocês dois antes e viu depois é uma mudança muito grande. E eu acho que é um incentivo a qualquer um que quer mudar sua vida, principalmente quem nos acompanha, que às vezes está com muito pouco movimento. Então, eu sempre falo que eu acho que o caminho é, primeiramente, a gente conhecer o nosso corpo. E todos os profissionais que estão nas práticas integrativas acaba fazendo a gente conhecer um pouco mais o nosso organismo, não ver mais como uma máquina. E aí, Alexandre, muitos têm medo da agulha, e aí quando vai fazer na mão, acha estranho, né, falar que na mão a gente tem todos os reflexos, e principalmente porque a mão fica parecendo um porco espinho com tantos... Tantas agulhas colocadas ali. Eu gostaria que você falasse um pouquinho mais, porque você falou, né, de trabalhar na mão, tudo mais, se você especificasse um pouco mais esse organismo que está dentro da nossa mão e principalmente como pode estar ajudando, tantos comprometimentos, porque as doenças reumáticas, elas vão variando de doença para doença. Mas normalmente os comprometimentos são grandes, principalmente articulações e às vezes de órgãos também. Eu vou unir uma coisa à outra agora. A acupuntura leva, tenta trazer o equilíbrio de novo para a pessoa, mas baseado nisso que eles falaram aí, as pessoas têm que entender que ela tem que mudar o contexto de vida dela também. Seja baseado na alimentação que ela tem, seja baseado no dia, no cotidiano, a falta de exercícios, tudo isso vai envolvendo todo esse complexo do equilíbrio. Então, ela tem que fazer a parte dela também. Ela tem que mudar um pouquinho a vida dela também. Então, lógico, no lúpus, na doença reumática, muitas vezes alguns indivíduos têm muita limitação, né? Como eu vejo alguns de vocês, que é impossível fazer certos exercícios. Porém, outros exercícios é possível adaptar para esse indivíduo, né? Então, fazer uma adaptação para cada indivíduo, ele consegue fazer certos exercícios, principalmente exercícios respiratórios, né? E isso vai modificar a condição energética dela, né? E como nós somos corpos vibracionais, isso é extremamente importante. Mudar a vibração mental também. Então a pessoa passa a ter uma disposição mental diferente para tudo, né? E a acupuntura, na verdade, de maneira geral, traz esse equilíbrio energético à pessoa. Nós usamos as mãos, aqui tem um micro-organismo, né? Que é a referência e a correspondência do nosso corpo. Mas as pessoas falam, mas por que usar um microsistema se você pode usar um macrosistema, né, que é o corpo? A diferença é que o microsistema, que é as mãos, ela tem uma ligação tão intensa com o cérebro que quando você está utilizando pontos nas mãos, é como se você estivesse aplicando essas agulhas no cérebro. Então, o efeito é muito rápido, muito contínuo, muito eficaz e seguro. Tudo que eu estou fazendo é na mão. Independente de eu penetrar uma agulha mais do que eu deveria, nunca vou penetrar algum órgão, víscera, de uma maneira machucá-lo. Então é extremamente seguro, né? E eu sempre vou buscar o equilíbrio, como eu disse, e como a Ellen estava falando, o problema do fígado, o problema do sangue, é isso aí. O desequilíbrio do fígado leva à má nutrição dos músculos, porque o fígado é o responsável por levar sangue para os músculos, você entendeu? Então o indivíduo foi lá, tomou muito remédio, afetou a vida do fígado, né? Lógico que ele precisa mudar a condição dele, eu preciso dar um equilíbrio para ele, e ele também tem que estar disposto a mudar. Como você falou, eu tomava não sei quantos comprimidos e passei a. Mas dependeu de você toda essa mudança. Então, você fez a sua parte também, né? Então, o equilíbrio nas mãos tem uma outra coisa.
Além de eu fazer o meu equilíbrio, o meu diagnóstico energético mais aprofundado, que pode ser uma coisa mais complexa para a pessoa entender, ela tem o seu corpo em miniatura aqui. Então, naquela que eu chamo correspondência, levado assim a intenção do acupuntura em casa. Então, em casa, o que você pode fazer? Ele vem aqui fazer um tratamento, sei lá, uma vez por semana, duas vezes por semana. E em casa, o que você pode fazer? Conhecendo aqui o seu corpo na sua mão, você pode entender que o seu joelho que está doendo hoje pode ser estimulado por você também. Então, você pode aliviar aquela dor com muita segurança, sem agulhas, que é a terapia sem agulhas que eu ensino, a terapia familiar. Então, a gente une duas coisas, né? Tem um acupunturista levando a coisa mais complexa e você participando junto. Então, acho que modifica o conceito da doença numa coisa mais benéfica. A pessoa também participa desse dia a dia, né? Modificando isso. Isso eu acho que é fantástico nessa técnica das mãos. Porque é seguro. A pessoa pode fazer qualquer coisa em casa que eu vou ensinar com muita segurança. Usando até Moshe Bustão, usando as plaquinhas metálicas, né? Que nós chamamos de Apongs. E que muitas vezes, como a pessoa tem muita dificuldade para aprender. Por exemplo, como eles estão lá em Roraima e vão ensinar isso para um grupo ou para os índios lá onde eles vão visitar, e eles não têm os Apongs, mas quem é que não tem papel alumínio em casa, né, o Eduardo? Faz as bolinhas de papel alumínio, estimula os pontos que eu ensinei, é muito fácil de interagir dentro de um limite, é lógico, mas consegue, por exemplo, fazer uma dor muito aguda passar, equilibrar naquele momento. Então, essa participação do paciente junto com o tratamento é muito legal. Eu acho que isso é fantástico nessa técnica. Eu falo sempre que a partir do momento que a gente começa a passar e vai entendendo, você já olha a mão diferente. É, Você está pois com é. uma dor na cabeça, você já vai Onde lá e é? Deixa eu começa, apertar isso aqui. E aperta. E quando você que vê, você gosta de está sangria? apertando vários dedos, porque você já sabe onde é os pontos e pega o anelzinho e vai passando no dedo. Exatamente. Então eu falo que é Massagear a uma. mão é massagear o corpo, né? É isso aí. A É gente isso aí. muda a postura e eu acho que você trouxe um item muito importante, vizinho, que é a alimentação, né? A alimentação faz toda a diferença para todo o corpo, então a gente muitas vezes faz uso aí nas doenças reumáticas de Perdão, corticoide, que foi. Eduardo. Não seria só para doenças complexas. Para qualquer doença, por exemplo, o indivíduo tem uma gastrite, que provavelmente vocês que tomam muito remédio também vão ter, por exemplo. Se eu fizesse diagnóstico, falar para ele, ó, o excesso energético está aqui, papapá, explicar para ele. Mas ele não modificar o dia dele lá, ou sei lá, as frituras que ele come todo dia, a coxinha que ele come todo dia no boteco, sei lá. Se ele modificar esse contexto, onde ele entender da onde vem a origem do problema dele, também não vai adiantar, porque eu vou corrigir, ele vai danificar. Eu corrigir, você entendeu? Ele precisa participar disso, ele precisa entender a mudança, né? Acho que isso aí é importante. Exatamente, como tá ia falando, quando você toma o corticoide, você já tem um inchaço por natureza. Então, se ficar consumindo muito sódio, você vai inchar mais ainda. Então, tem determinadas coisas que dependem da gente. A gente sabe algumas coisas, não são tão leigos, e de tempo em tempo estamos trazendo aí os médicos que estão falando várias questões, né, ligado à parte aí de nutrição, principalmente. Mais atividade física, e da atividade física, como você falou, tem uma gama muito grande, mas eu acho que às vezes a gente precisa começar, aliás, às vezes não sempre, a gente precisa começar pelo fisioterapeuta. E aí, André, eu queria que você falasse um pouquinho, né, da fisioterapia, para a gente iniciar aquele paciente que ficou aí, às vezes, 2 anos parado, só tomando corticoide, e agora que está fazendo desmame, tirando algumas medicações, e estão voltando para a sua vida social. O que fazer, onde procurar, um fisioterapeuta. Olha, então, Eduardo, é importante, né, o paciente sempre procurar, pelo menos que o profissional conheça, né, o mínimo necessário desses acometimentos, né, reumáticos, porque a gente vai tratar as limitações físicas, né, que são desencadeadas pelo processo, né, das manifestações reumáticas, no caso do lúpus. Muitos pacientes, eles têm comprometimento articular, né,
desenvolve síndromes de parte de mobilização, de mobilidade, e a pessoa precisa estar sendo condicionada a reintegrar novamente, né, ao seu cotidiano, paulatinamente, e o olhar também da gente, esse olhar integrativo, né? Como eu tenho esse olhar integrativo, na antroposofia a gente sempre está falando do corticoide, eu também falei lá atrás, né? Quando na antroposofia a gente fala assim, que a pessoa, o corticoide, você toma o corticoide e vai despertar um ser primitivo na gente, né? Porque você fica ali, você toma essa medicação, o que que ela faz? Você começa a crescer pelos aqui na nuca, você começa a inchar, né? Você começa a ter aquele processo de vontade de comer, toda hora, né? Alguns aí não conseguem controlar. Então, é importante, primeiro, eu olhar que eu estou tratando a pessoa, o paciente. O terapeuta, ele fica focado na doença. E não é isso, a gente tem que focar no indivíduo, porque cada indivíduo também tem uma composição energética. Eu tenho que entender, no meu caso, como fisioterapeuta da saúde integrativa, entender que esse paciente, o adoecimento dele, não foi de noite para o dia. Existe um outro processo que desencadeou isso, né? Não é ali somente. Então, a gente vai entender a doença em um processo mais aprofundado. Mas, na fisioterapia em si, a gente busca trazer os exercícios, né? Visando as mobilizações, visando o fortalecimento. Trabalhando também processos respiratórios, né? Depende muito de cada circunstância. Porque vai ter aquele paciente que tem um acometimento somente muscular, articular, tem aquele que vai ter acometimento respiratório, a gente vai ter que focar também numa fisioterapia respiratória, e aí também entra as práticas do Hatha Yoga, né? O Hatha Yoga também trabalha esse processo, né? Da respiração, usando capacidade pulmonar total. Nós, no dia a dia, né, os indivíduos, digamos aí, saudáveis, né, entre aspas, eles já não usam a respiração, né, de maneira correta. A maioria das pessoas respira de maneira superficial. Agora, você imagina uma pessoa que foi acometida por uma doença que também vai lá e, de alguma maneira, também desencadeia enfraquecimento de musculaturas acessórias que são responsáveis pela respiração, tudo isso, né? Então, a gente tem que focar em tudo. É uma fisioterapia global, né? E, sobretudo, visando a qualidade de vida desses pacientes também. Deixa eu interagir um pouco com o público que está nos acompanhando. É, a Shirley, presidente da Psoriasis do Rio de Janeiro, nos dando boa noite. É uma associação de psoríase lá do Rio de Janeiro. A Célia Borges, aqui do Grajaú, zona sul de São Paulo, nos dando boa noite. Convive com artrite, aliás, com artrose. A Eni, que hoje não pôde estar na live, que não está muito bem, nos dando boa noite, está nos acompanhando. A Maria Vercente, que mora em Guarulhos, aqui na região metropolitana de São Paulo, convive com lupus, nos dando boa noite. Elisângela Aguiar, que não colocou, colocou mais embaixo, ela é de São Luís, do Maranhão, tem lupus há 19 anos. Maria Feitosa, nos dando boa noite, não colocou de onde é. A Rumi, masoterapeuta, voluntária da Superando, nos dando boa noite e colocando Alexandre Gameiro Tenório. A Ana Rita, nos dando um sinal de positivo, não colocou de onde é. A Júlia Ribeiro, nos dando boa noite, convive com artrite reumatoide, síndrome de Sjögren, aqui de São Paulo. Selma França, nos dando boa noite. A Márcia Custódia, também dando boa noite. A Jussara, que é daqui de São Paulo, convive com lupus, nos dando boa noite e parabéns. A Lourdes Silva e a Ivete Souza de Carvalho, e também nos dando boa noite. Creone Vasconcelos, ligada à Abrapar, nos dando boa noite, convive com artrite reumatoide e é de Brasília, Distrito Federal. Daniela Aparecida, dando boa noite, daqui de Embu das Artes, São Paulo. Beth Ernest, dando boa noite. Saniele Demétrio, nos dando boa noite. A Beth, dando boa noite também para a Creu. A Nara Rodrigues,
ela nos dá boa noite lá de Porto Alegre. A Gilmara Pereira nos dando boa noite, ela é de Santo Aleixo, Magé. Magé, se eu não me engano, acho que é divisa de Rio Grande do Sul e Santa Catarina, não sei se eu não estou errado. Marciane Carminati nos dando boa noite, ela é da cidade de Jaguaré, do Espírito Santo. A Beth, enfim, consegui entrar. A Francisca Martins nos dando boa noite. A Saniele, ela coloca que é de Itapeva, aqui de São Paulo. A Nara Rodrigues tem artrose e lupus. A Beth, sou de Brasília, portadora de artrite reumatoide há 20 anos, atualmente em remissão, que bom. A Marciane, ela coloca que ela tem lupus há 8 anos, iniciou o tratamento com rituximab, o que esperar. A respeito do rituximab, a gente andou conversando nas lives que teve com a doutora Emily e com o doutor Edgar. Essas lives, Marciane, ficam gravadas. Você pode estar acompanhando tanto aqui pela fanpage no Facebook, como no canal da Superando no YouTube. A Beth, só cumprimentando que está em remissão. Vamos lá. O Juninho Araújo, dando boa noite, é de Arapongas, Paraná. A Beth coloca que ela é ligada à Abrapar, muito grata a essa associação. Realmente, a Abrapar sempre esteve com seus pacientes. Agora, por conta da pandemia, não está podendo ter as atividades presenciais, mas sempre muito ativa. Marciane, muita artrite reumatoide, artrose, síndrome de Sjögren, muita dor. Realmente, né, as dores aí, como foi colocado pela Ellen, não sei se você estava no início, Marciana, mas vale a pena voltar se você não acompanhou o início da live e ver a fala da Ellen, tem bem a ver com o que você está falando. A Yara Cabreira nos dando boa noite, foi o tratamento com fisioterapia que trouxe de volta muitos movimentos. E as atividades nas oficinas de readaptação no grupal me incentivaram a jamais desistir. A Yara convive com artrite reumatoide e ela é do grupal, Associação de Doenças Reumáticas, lá do Rio Grande do Sul, de Porto Alegre. Vamos lá. A Gilmara coloca que Magé é Rio de Janeiro, aí, ó, errei feio. Sandra Estel nos dando boa noite, convive com lupus aqui de São Paulo. Felipe Webster dando boa noite, é de Itaperica da Serra, e dando um arro, ligado com certeza ao André e a Ellen. A Gilmar, eu tenho lupus, eritematoso sistêmico, borreliose e artrose. A Marciane, ela nos dá. Coloca que tá bom, obrigada, ela quer acompanhar, e acompanha tanto as outras lives como essa e as demais que vão ter esse mês, que sempre está trazendo muita informação, Marciele. Sanieri, ela tem lupus há 17 anos, dando beijo a todos. A Francisca Martins, convivo com artrite reumatoide desde 1 ano de vida, tenho 58 anos e estou em remissão, mas tenho 4 próteses bilaterais de quadris e joelhos. Infelizmente, Francisca, alguns precisam da prótese. Eu já coloquei uma prótese também, estou para colocar a outra no outro quadril, depois colocar nos joelhos e futuramente nos ombros, mas eu falo por mim, né? Para mim fez uma diferença muito grande colocar a prótese. Eu estou numa qualidade de vida bem diferente que eu estava antes, sofrendo com o quadril escorregando na cabeça do fêmur, muita dor, eu não conseguia às vezes sair do lugar. Então hoje eu tenho uma outra qualidade de vida. A Maria Vercente coloca: Doutor Alexandre, estou fazendo a acupuntura com semente na orelha esquerda. O resultado é melhor que as agulhas? Olha,
Não é a prática que eu uso, mas enfim, se você está fazendo acupuntura, você já está num caminho muito bom, porque você está buscando equilíbrio energético. E isso é importante. A técnica é diferente, mas é um conjunto de coisas buscando equilíbrio energético do corpo, seja ele uma alteração no fígado, seja ele uma alteração energética em outro órgão. Porque a gente tem que entender que a condição, a função energética de cada meridiano tem responsabilidade de várias coisas, né? E as pessoas não entendem quando a gente fala, ah, o seu desequilíbrio está no fígado, e a pessoa acha, por exemplo, que o problema é o fígado. Não, é a função que energeticamente esse fígado tem, né? Então, como eu disse, o fígado nos dá a capacidade, por exemplo, de enxergar, é ele que leva sangue aos olhos, né, às vistas. Então, quando você tem um desequilíbrio, várias coisas acontecem junto e você não percebe. Só quando você passa a entender que aquela é uma condição. Então, se você está fazendo a coisa num processo preventivo, você vai ter sucesso nisso também, porque você está estimulando órgãos e vistas para que eles não estagnem essa energia. E sempre que a gente tem um problema ou dor, pensa que nesse caminho energético, nesse lugar, seja uma articulação ou não, há um movimento de estagnação energética. E ali estagna o sangue, o Jinwei, que são os líquidos corpóreos, né? E também a condição energética, o Qi, né? Então, quando você está estimulando, você está promovendo todo esse fluxo energético. Então, você está promovendo a sua saúde. Então, independente da técnica, é o caminho. Eu acho que é um caminho que você deve seguir, sim. A Rejane e a Thaíde nos dando boa noite. Ela tem lese e mora em Senador Canedo, em Goiás. A Alice Hidalgo, estou em outra reunião, então a Coca não vai poder acompanhar, mas fica gravado, Alice, você pode acompanhar depois. A Maria Jota Marques, tenho lúpus e estou com bursite, tendinite nos braços e quadril. Roberta Anastácio, boa noite, tenho lúpus, eritematoso sistêmico e agora foi diagnosticada com esclerose sistêmica. A Francisca Martins, ela nos. Opa! Deixa eu ver se eu li certo. A Francisca Martins, fisioterapia sempre me ajudou, participo da Abrapar. A Yara, é importante a tua colocação, Eduardo, de não temer a colocação de alguma prótese. Eu também já coloquei no joelho e hoje estou muito bem. Realmente, Yara, eu falo que eu também escutei muita gente, você é doido, colocar uma prótese, isso e aquilo, mas saber onde vai colocar, eu acho que é muito importante conhecer a equipe. Eu dou muita importância à equipe que me acompanha na parte, né, das articulações, que é o Instituto de Ortopedia e Traumatologia do Hospital das Clínicas. E eu não tive problema nenhum, tanto na colocação, nem no pós. Cirúrgico e muito menos nos movimentos, né, quando você começa a fazer os primeiros movimentos com a prótese. A Beth, sou paciente de ambulatório de reumatologia no Hospital Universitário de Brasília. Tenho profundo respeito e admiração pela equipe do mesmo, que é o que eu acabei de falar. É muito importante a gente ter confiança na equipe que nos trata, na equipe que nós colocamos o nosso corpo para outra cuidar, né? Seja isso os médicos, os profissionais da saúde, os terapeutas. A Roberta coloca boa noite, tenho lúpus e agora foi diagnosticado com a esclerose que já me atacou o pulmão. Ela só complementou um pouco a informação. A Maria Vercente agradecendo, doutor Alexandre. Beth Ernest, estou com 66 anos e faço atividades físicas. Convivo com uma epicondilite. E é isso aí, Beth. Independente da idade, eu acho que todos precisam ter, como o Alexandre colocou, uma atividade física para a gente ganhar aí qualidade de vida. Francisca Martins, eu também ganhei qualidade de vida com as próteses, mas em um espaço de 4 meses sofri duas luxações. Depois disso, estou com medo de voltar para a academia. O que fazer?
Então, antes de eu passar a palavra para o André, aliás, responder, Francisca, a sua dúvida, eu falo sempre que você tem que saber também que academia você vai, que profissional vai te atender, principalmente com uma prótese, porque com uma prótese não vai ser qualquer exercício que vamos poder fazer. Por exemplo, uma coisa que foi me colocado, o HC, ele dá uma cartilha para a gente pós colocação de prótese e algumas coisas que não podemos fazer jamais quando você tem uma prótese. Entre elas, que eu não esqueço de forma alguma, é cruzar as pernas, porque a gente tem sérios problemas aí de trazer danos à prótese, então a gente tem que tomar cuidado. André, você pode responder a questão da Francisca? Eduardo, eu só preciso que me repita, por gentileza, qual foi a pergunta que ela Repito, fez? sim. Então vamos lá. Eu também ganhei qualidade de vida com as próteses, mas em um espaço de 4 meses sofri duas luxações. Depois disso, estou com medo de voltar para a academia. O que fazer? Certo. Primeiro, tem que verificar se foi feito, né, todas as intervenções pós-operatório direitinho com a parte da reabilitação e fisioterapia. O mais correto é essa paciente procurar um profissional fisioterapeuta nesse momento, né, para poder primeiro avaliar o quadro dela, né, e aí sim, após reabilitação, ela ser encaminhada para o condicionamento, porque ainda é uma condição delicada, né? São 4 meses e tal. Se ela já teve luxação, então é interessante verificar o que está acontecendo, o fortalecimento, verificar a carga, tudo isso que está sendo utilizado, ver se está correto, né? Porque às vezes, como você mesmo disse, vai até uma academia, né? E dependendo da situação, chega lá, o profissional não conhece aquele quadro, então ele vai ter, de repente, para ele é uma pessoa normal que chega lá na porta e fala, tem uma prótese, mas de repente, infelizmente, não tem, né, o conhecimento ali que qual que é o grau de carga que ele vai utilizar, quais são os exercícios contraindicados. O que eu falo pro pessoal é o seguinte: antes de você saber qual é a indicação, primeiro vá na contraindicação para você já não evitar aqueles problemas, como você falou, né, alguns eixos tem que ser evitado, né, alguns movimentos, né, de cruzar a perna e tal, e tem que ver, a prótese dela foi quadril, né? Foi quadril, né? No caso aí, né? Ela já Então, colocou no quadril e nos joelhos. aí tem que ser assim acompanhado por um profissional, né? Que de preferência tenha o conhecimento mínimo necessário, né, sobre esses pós-cirúrgicos aí também, para ela ele se sentir seguro e ela também, mais ainda. Eu falo que lá na IOT, que é o Instituto de Ortopedia e Traumatologia do Hospital das Clínicas, essa cartilha é muito bom porque ela orienta desde quando a gente está no hospital, depois que sai os primeiros momentos em casa, os primeiros meses, né? O que podemos, o que não podemos fazer. Tem uma parte que, né, até falei para fisioterapeuta, interessante, porque ninguém se preocupa com isso, mas lá tem até as posições sexuais que a gente vai poder fazer, o que não vai, para não trazer dano, né, à prótese. Muitas vezes tem profissionais que não se preocupa com tudo, então eu vi ali na cartilha uma preocupação com o todo para quem coloca uma prótese. Alexandre, você estava falando, né, aí dos órgãos, e eu acho que é tão importante quando a gente começa a conhecer que uma coisa está ligada ao outro, porque aparentemente a gente vê os órgãos como tudo individuais, né? A gente às vezes vê uma associação como estômago, intestino ou pulmão com o coração, mas não vê, como você colocou aí, a questão do fígado, mas também, né, o rim, bexiga e outros órgãos, né? E a partir do momento que a gente começa a conhecer, você vai vendo que uma unha que cai, ou cabelo, que a gente tem tanta queda de cabelo, unha, tem muito a ver com órgão e a gente nem pensa nisso, né? Você falou tudo, os sinais e os sintomas, né, que a gente chama na medicina oriental. Esses são dados que o paciente traz, né?
traz, e você também no interrogatório, na anamnese, você vai buscar isso, né? Muitas vezes o paciente esquece, né? É capaz de você perguntar para ele, você tem problema de estômago? Ele, não, não tenho nada. É, mas você toma algum remédio? Ah, toma omeprazol já faz um tempo. Ué, mas você não tem mais problema de estômago? Então a pessoa esquece que ele está naquele cotidiano dela, né? Então você tem que trazer essa memória ao dia atual, isso é anamnese, né? E esses sinais e sintomas trazem alguns dados. Como você falou, a unha, o reflexo da unha, a unha dentada, a unha quebradiça, isso é uma deficiência de sangue dentro da medicina oriental, e quem é responsável por isso é justamente o fígado. Então esse cara está sofrendo, ele não está conseguindo desempenhar a função dele. É como você falou, o cabelo tá seco, sei lá, a pele está gretada, está seca. Então, opa, então é um sinal e sintoma de que o pulmão está sendo acometido de desequilíbrio. Então, isso é uma coisa legal que traz o primeiro pensamento para o profissional, né? E que a pessoa, se ela começar a perceber algumas coisas, ela vai aprendendo a conhecer também, né, Eduardo? Como vocês conhecem muito mais a doença do que muitos médicos, até pelo dia a dia de usar remédios e remédios que não deram certo, exercícios que não deram certo, enfim, passam a conhecer. A pessoa também passa a conhecer alguns sinais e sintomas. Isso é muito legal, porque ela aprende a entender o que está acontecendo com ela. Depois, é lógico, o profissional ele vai conseguir fazer uma avaliação energética, seja através de pulso, ou através de palpação, enfim, ou através da língua, ou através da íris. Então, ele tem algumas técnicas da qual ele vai desenvolver, que ele consegue perceber, muitas vezes, um desequilíbrio que ainda não está no físico. E aí é um momento legal, porque se a pessoa procurar logo esse tratamento, ela consegue fazer uma prevenção de saúde e não deixar chegar no físico. No momento que chega naquele estado onde atua diretamente numa articulação e gera uma necrose, sei lá o que a gente vai fazer? Um tratamento para que ele tenha um estado geral de vida melhor, onde aquela articulação receba melhor as funções, onde ela possa produzir colágeno, onde o sangue possa chegar ali, a energia possa fluir por ali. Mas é lógico, aquela articulação foi afetada, não vai voltar mais a ser nova, não é? A pessoa tem que entender isso. Então, a ideia é buscar isso antes. É isso que as pessoas têm que começar a entender. A acupuntura, ou como outro tratamento integrativo, é prevenção de saúde, é antes da doença. Então, se você já sabe que você tem um desequilíbrio ali, ou que tem uma doença como lúpus, ou artrite, ou seja lá qual outra for, é buscar isso antes de você sentir os sintomas, antes de você sentir a dor. Porque normalmente a pessoa vem pela dor, não é assim que a pessoa fala? E é justamente isso. Vem porque está doendo o pescoço, está doendo a lombar, ou está doendo o joelho, né? Mas a ideia é fazer uma prevenção de saúde. É isso aí, a ideia é essa. Isso eu acho que é a coisa mais importante. É, eu acho que agora você falou o ponto primordial das PICs, né? Que infelizmente hoje a medicina ainda é muito só corretiva, né? Depois que o problema apareceu, que vai tentar buscar remediar, e como você bem colocou, algumas coisas não tem mais o que remediar, porque igual eu falo, as pneumonias que vêm, outros comprometimentos pulmonares, aquilo vai ficar as manchas no pulmão ou os danos causados ao pulmão, assim como nós no lúpus temos muito questão das nefrites, então, infelizmente, vai estar ali já danificado aquela parte que foi atacada. Sim. Mas a gente tem, como você bem colocou, Alexandre, buscar antes. E eu acho que quando a primeira vez que eu vi uma livraria, acho que até da Cristina Cairo, se não estiver enganado, a linguagem do corpo soa até estranho, né? Porque o corpo fala, e quando a gente vai ver, o corpo fala, só que a gente não escuta ele, né? Exato. E aí que eu acho que está o grande problema, a gente está ali a ouvir mais o nosso corpo. Exato. Quando ele está falando, o que ele está pedindo, né? Porque Exatamente. Eu sempre falo, né, nas nossas lives, a louça não foge, então se ele está pedindo ir para a cama, deita um pouco, ele está precisando daquele repouso, para que você vai forçar para depois trazer um dano maior, e aí vai dar mais trabalho para qualquer profissional, seja o médico, profissional da saúde ou terapeuta, poder auxiliar em alguma coisa, né? Com certeza, eu acho que é isso aí mesmo. É o estado mental e vibracional da pessoa, é importante aí também, né, Eduardo?
Então, tem que treinar isso daí. Nós somos seres vibracionais, né? Somos seres de energia, né? E sem isso a gente não funciona. Sem a carga energética, a máquina não funciona, né? E nessa então, parte é a energia... da respiração, né? Que ele falou. A parte respiratória é importante por causa disso. Você traz uma energia de fora para dentro. E isso é importante para o ser humano. As pessoas precisam essa começar parte a entender de energia, eu tive a oportunidade, por enquanto só virtuais, mas ainda vou conhecer uma atividade presencial com o André e com a Ellen, mas no que eu já conheci virtual me auxiliou muito, porque eu acho que a gente precisa realmente pôr energia estagnada para fluir, para circular. Infelizmente, a gente vê nas doenças reumáticas, conforme a gente vai tendo algum comprometimento, seja ele qual for, a gente vai tentando compensar de outra forma, e aí a gente só vai trazendo mais danos, né, André e Ellen? Aí eu queria que vocês falassem um pouquinho sobre isso, né, porque vocês falaram um pouco da respiração, e eu acho que é um item, infelizmente, a gente respira, e muito mal, por sinal. Eu só fui perceber quando eu vim ter o problema, o comprometimento pulmonar, porque aí você tem que fazer o respirão, aquelas bolinhas, parecia que o aparelho estava quebrado, até você entender que é seu pulmão que não está funcionando. E quando você vai para a técnica do Haloic, que você vai ter que ficar submerso, aí o bicho pega, porque a respiração você percebe que ela está toda errada. Então, eu gostaria que vocês falassem um pouco, né, e como que pode estar fazendo, né, para a gente corrigir isso, porque, infelizmente, eu sei que a grande parte respira errado, e, principalmente, a gente sente à noite, porque quantas vezes a gente não acorda à noite por conta da respiração errada? Olha, essa parte a Ellen domina muito bem, né? E eu vou deixar que ela fale um pouquinho a respeito e eu também vou complementando aqui junto com ela. Só deixando claro para o pessoal, né, o Eduardo, o Haloic é uma técnica da hidroterapia, né, que é utilizada na hidroterapia, né, que é na água, né? É isso mesmo que você estava pensando? Água submerso. Então só para deixar claro aí, porque às vezes o pessoal não sabe, né? Vamos colocar o Haloic que eu fiz, porque eu precisava fazer atividade sem impactos, e aí, lógico, você fica submerso, então você não tem impacto nenhum, você vai reaprender, sentar, levantar, virar de lado na cama e tudo mais, só que submerso, né? Então, tem a dificuldade para quem nunca fez mergulho. Atividades funcionais da água. Exatamente, tudo lá embaixo da água, então aí, lógico, a respiração tem que estar muito bem, obrigado, porque senão não funciona. Bom, aí nessa parte, a Ellen domina muito bem. E assim, a respiração, ela é algo que na maioria das vezes, ela acontece e a gente nem percebe, né? Ela está acontecendo ali e você não tem nem noção de como ela está acontecendo. E devido a gente também ter uma vida assim, agitada, muitos compromissos, a gente tende a uma respiração mais rápida e mais superficial. Então, com isso, a gente acaba tendo um padrão respiratório inadequado, né? O ideal é que você... algumas vezes no decorrer do seu dia, observe como você está respirando. Isso é importante. Parece algo assim insignificante, mas vai mudar muito na sua vida. Principalmente nas suas emoções, porque a respiração ela está totalmente ligada às nossas emoções. Se a gente controla esse nível respiratório, consegue controlar também o seu padrão emocional através da sua respiração. Típico de uma pessoa ansiosa é uma respiração rápida e curta. Típico de uma pessoa depressiva,
uma respiração mais presa. Então, muita gente não observa isso, não percebe, nem sabe disso. Está conseguindo acompanhar, Eduardo? Aqui sim, a gente está normal. A nossa imagem está travada, mas tudo bem. Deu uma congelada aqui. Não, consegui. Conseguimos E aí acompanhar. eu gostaria de saber se eu posso ensinar aqui um exercício respiratório rapidinho para vocês. Manda bala. Então, eu vou pedir para você fechar os seus olhos um instante, deixar sua coluna retinha. Pode ficar confortável, mas procura alinhar sua coluna e apenas observa a sua respiração. Pessoal de casa também, que está acompanhando a live, se posiciona aí confortavelmente, mas alinha sua coluna, fecha os seus olhos, coloca uma mão aqui no peito e coloca uma mão aqui no abdômen. E apenas respira e observa. Qual é a mão que está movimentando mais quando você inspira, quando você puxa o ar? É a mão que está no seu peito ou é a mão que está no seu abdômen? Se for a mão que está no abdômen, ótimo. Se for a mão que está no peito, a sua respiração está sendo uma respiração mais superficial, mais curta. E aí eu vou te pedir para inspirar expandindo o seu abdômen. E na expiração você vai retraindo o seu abdômen novamente. Inspira, expande o abdômen. Expira, vai retraindo o seu abdômen novamente. Inspira, expande, cresce o seu abdômen, enche de ar. Expira, vai soltando devagar. E agora eu vou pedir para você contar o tempo da sua inspiração. Inspira, crescendo o abdômen, conta em quantos tempos você inspira. E depois conta em quantos tempos você expira também. Ok, vai retornando à sua respiração normal, vai abrindo seus olhos novamente. Essa respiração, respiração diafragmática, ela vai levar mais oxigênio para os seus pulmões, ela vai fazer expandir mais a sua caixa torácica e você vai se sentir mais tranquilo também. Dá uma sensação calmante quando você faz essa respiração. Então, uma técnicazinha bem simples, bem rápida que eu estou explicando aqui para vocês, que vocês podem fazer no decorrer do seu dia, né? No dia a dia aí, tira 5 minutinhos só para observar como você está respirando e faz esse exercício. Coloca uma mão no peito, coloca uma mão no abdômen, até você conseguir internalizar essa técnica e fazer com que ela flua naturalmente. Infelizmente, eu falo que a gente fica muito no automático, e eu acho que é isso que você falou, Erin. A gente precisa tirar uns minutos do dia para sair desse automático. Então, a Exato. gente está ali correndo, e normalmente quem corre muito, que não tem esse hábito, com certeza o peito aí, a mão do peito estava muito mais, porque eu falo por mim, eu quando me vejo. Justamente é o peito que está maior, principalmente quando estou ansioso ou correndo por alguma coisa ou preocupado. Então, eu acho que é o que você falou: é um exercício simples. E quando você vê, você até se acalma, aquela coisa que estava ruim, parece que já vai mais para os eixos. E aí, lógico, né, a gente sabe que se complementasse com a meditação e outras técnicas, a gente vai só agregando e ganhando cada vez mais, e principalmente, eu acho que é um exercício que a gente tem que pensar muito para aqueles que é agitado na hora de dormir. E eu volto a falar, e já falei em várias lives, celular não é companhia para ir dormir.
Então é melhor se desligando dele bem antes do que e ainda levar para a cama e achar que com ele vai dar sono, que não vai dar sono, pelo contrário, vai deixar mais elétrico. E aí vamos interagir de novo com o público, porque a gente já está caminhando para o final e tem algumas pessoas. A Carolina Lopes, de Terapias Integrativas, nos dando boa noite, não colocou de onde é. Maria Aparecida, nos dando boa noite, convive com lupus aqui em São Paulo, assim como a Vilma Gavassa, nos dando boa noite. O Eduardo Roberto, boa noite, pessoas fortes, somos todos guerreiros, concordo, xará. A Rita de Cássia nos dando boa noite, parabéns. A Gilmara, eu estava com meus cabelos compridos, cortei bem curto, porque estava caindo muito. Eu sinto muita falta de ar e muito cansaço. Gilmara, é bom você estar relatando aos seus médicos e ver o que está acontecendo, né? Porque às vezes está precisando aí rever as medicações. E também não sei se você faz já alguma atividade física para tentar combater um pouco, e principalmente você falou em falta de ar, técnicas aí de respiração. Muitas vezes a gente acha que é com falta de ar ou com fadiga, como eu vou fazer uma prática ligada à respiração, e é a hora que mais a gente precisa fazer para melhorar. Eu vi quando eu tive meu comprimento pulmonar, foram 18 meses para conseguir expandir os pulmões e voltarem ao normal, e precisou muito, na época, cuidar da respiração e praticar várias vezes por dia e todos os dias. O Eduardo, eu também tenho uma respiração errada, mas não sabia que era por causa do lúpus. A Neuza Turose, boa noite, meus exames deu todos muito bom, meu médico retirou a cloroquina, fiquei insegura. Neuza, não acho que você tem que ficar insegura, se ele tirou porque você está num bom momento, e é acompanhar de tempo em tempo, você voltar às consultas com ele, repetir os exames, mas não acho que você precisa ficar insegura, não. A Francisca, André, eu fazia academia há anos, parei com a pandemia. Fiquei fazendo exercícios em casa, mas mesmo assim perdi força da musculatura. Será que isso contribui para luxar? Será que isso contribui para a Luxar. sim, porque ela pode ter feito algum movimento brusco e aí pode sim, né? Tem que saber os detalhes, escolher o histórico aí direitinho, né? De como que foi essa atividade, né? Até angulações de exercícios, tudo isso, né? Então, o exercício ele é ótimo, né? Mas a gente também só tem que observar algumas precauções também, certinho, para não ter não correr nenhum risco aí de se lesionar, né? Pode ser, ou, né? A gente não tem como simplesmente assim, mas pode ter, sim, ligação com o fato de ter feito exercício por conta própria, assim, sem orientação, de repente, então. E uma coisa que eu falo, né, André, na pandemia muitas pessoas saíram buscando no Google, no YouTube e outros meios, exercícios para fazer em casa, então tinha muitas pessoas dando aulas, orientações, só que, como foi bem colocado, eu não lembro se foi o André ou a Ellen colocou isso, de termos seres bem individualizados, então, às vezes, o que está ali é para uma pessoa que não tem uma doença reumática, ou mesmo quando se fala. Ah, exercício para pessoas com doenças reumáticas, mas no seu caso você já tem prótese, já é um caso diferenciado, então a gente precisa saber bem essas particularidades, porque não somos seres iguais e ainda temos aí diferenciais, ou pela doença, ou por conviver já com prótese, ou às vezes órtese, e assim por diante. Vamos Sim. lá continuar com o público.
A Márcia, aliás, Custódio, boa noite, sou de Brasília, tenho lúpus e marca-passo e trombose. A Yara Maria Mamede, aqui de São Paulo, convive com artrite reumatoide, nos dando boa noite e saudades do doutor Alexandre. A Eni, gratidão, Erin, pelo exercício. Cristiane Araújo, dando boa noite. Ela é daqui de São Paulo, convive com lupus. E a Madalena Nogueira, ela é de São Paulo e também convive com lupus. Então, aqui a gente caminhamos com todo o público que foi interagindo conosco. E eu queria, antes de a gente poder encerrar, que cada um desse uma mensagem, né, para as pessoas que convivem com doenças reumáticas. A gente sabe que estamos ainda num momento, às vezes, difícil, nem todo mundo se sente seguro para estar saindo de casa, procurando práticas integrativas e principalmente fica com medo, porque às vezes vai num local, lá vai ter outras pessoas, né? Então, passasse uma mensagem para essas pessoas. Alexandre. Bom, eu acho que, baseado nisso que a gente falou, a gente precisa ter disciplina, né? Você fala assim, ah, exercícios todo dia e tal, mas no caso dessas doenças mais que comprometem o físico, com orientação, né? E isso é importante, buscar o profissional, seja o fisioterapeuta, seja o seu médico, a orientação é importante. Cada ser é diferente do outro, como você disse, e dependendo do problema que ele tem ou da prótese que ele tem uma limitação diferente. Então, tem que ter disciplina, sim, mas dentro de um limite dele. Mas é importante. E é importante, como que eu sempre falo, nós somos seres vibracionais. Então, emitir boas vibrações diariamente é importante. Então, o seu mental é o importante. Não só respirar, mas vibrar, né? E sorrir. Então, eu sempre coloco você, a Eni, como exemplo, porque vocês têm muitos problemas e muitas dores, mas quando vocês estão aqui, vocês não falam disso propriamente. Vocês falam de outras coisas, e isso é muito importante. Não fazer disso a parte mais importante da sua vida, né? Conseguir ver a importância de outras coisas, né? Isso é um treinamento diário. Isso é a importância. Você é um exemplo disso. Eu sempre, né, o tema do webinar desse ano, a doença não me define, e justamente por causa disso mesmo, Alexandre, porque eu acho que não somos a doença. A doença, eu acho que a gente tem que dar trabalho para conseguir nos alcançar, É isso então a aí. gente sempre tem que estar muito mais à frente. Eu tento sempre estar à frente, mesmo quando ela consegue me alcançar, ela pega, limita um pouco, mas daqui a pouco a gente já supera de novo e vamos para frente. Volto a fazer minhas trilhas na Serra da Cantareira e bora para frente. Eu acho que a vida é essa, né? Infelizmente a gente já tem uma doença crônica, vai conviver com ela, com essa da vida, então tem que ser a melhor convivência possível. E como o Vales colocou aqui, escreveram que está em remissão, então eu acho que isso é o que mais importa. Eu vou já passar a palavra para ele e para o André, mas antes, nos dando boa noite, a Valdênia Gomes, ela é da cidade de Alto, do Piauí, ela sempre está nos acompanhando. A Shirley está feliz, felicito o Espaço Cura. A Valdênia dando parabéns pela live. A Yara, bem típica mesmo, lá de Porto Alegre. Bah, que legal. Alexandre, a doença não nos define, a cada dia vamos superando as dificuldades que vão surgindo. E agora eu passo a palavra para o André e para Evelyn. Bom, primeiramente eu queria agradecer, né, a esse convite, estar aqui e dizer que para os colegas, né, os pacientes também que estão nos acompanhando, cada um tem a sua história, né? Então, sua forma de lidar com tudo isso, né, toda circunstância. A minha história lá atrás também teve fatos que não foram legais, né? Foram horríveis, né, inclusive. Cada um tem sua história de dores e tal. E
quando eu tive a oportunidade de olhar para isso de uma forma diferente, né, e falar assim, cara, eu não vou olhar mais, entender lupus como a minha doença, eu tenho a minha doença aqui, tipo, deixa eu embalar ela, entende? Como se fosse assim. E só passar o avião aqui para poder continuar. Passou. Aí, a gente se identifica, então, com essa questão, né? A doença, o lúpus não me define, mas a quem define a minha vida, a minha história de vida, sou eu. E o colega, o Alexandre, ele falou, né, sobre estados vibracionais. Então, esse estado vibracional é uma frequência, né, que nós emitimos para esse universo. É assim que nós acreditamos, eu acredito dessa maneira. E assim funciona para mim. De repente, para você não funciona, mas para mim funciona. Contando essa história para você de elevar a sua frequência. E quais são as formas que nós encontramos de elevar a frequência? Olha, tem diversas. Tem as práticas com acupuntura, tem as práticas da bioenergética, tem as práticas do Hatha Yoga, a meditação. Às vezes a pessoa fala, não vou fazer yoga porque eu estou com limitação física. Não precisa. Porque o yoga é composto de várias técnicas, e dentre elas a meditação faz parte também, né? E o estado, olha, eu torço muito para que os profissionais da saúde, os médicos também, principalmente os médicos, né, nossos colegas médicos, que eles enviem esses pacientes para que também possam, né, se encontrar através dessas práticas integrativas. Nem tudo é medicação, né? Não custava nada. Estou com ansiedade, vou dar uma medicação, vou. Poxa, faz, encaminha para uma prática que a gente sabe que funciona, né? No, inclusive tá carecendo, né, nessa área da reumato, tem poucos trabalhos sendo feitos aí, né? E queria ter a oportunidade também de estar desenvolvendo alguma coisa, né? Mas tem algumas comprovações já descritas na literatura sobre as práticas integrativas, sobre o Hatha Yoga, né? Falando aqui do Hatha Yoga, porque ele é o que desnorteia aqui também. E esse olhar sistêmico, né? Esqueci de falar da constelação lá, que também sou formado na constelação. E a gente olha, né, para esse quadro atual da gente, também observando esse campo ancestral, a influência que ele traz nas nossas vidas, né? Como que eu lido com a circunstância, né? Então, a cura nem sempre é você se ver livre do diagnóstico em si, mas você se libertar até mesmo das suas limitações e como você encara os seus processos. Cada um tem o seu processo aqui nesse plano. E é dessa maneira que a gente vai seguindo, né? E eu acho que você elevando a sua frequência, como disse o Alexandre, você consegue, passar por todas essas, né, por todas esse vale e entender um pouco melhor, se autocompreender e seguir a vida como ela deve ser, né? Muita gratidão. Eu agradeço a todos aí. Eu faço votos aí de melhoras. Quem tiver interesse em estar sabendo um pouquinho mais sobre o nosso trabalho, né, só nos procurar que a gente, com todo prazer, vai estar aí compartilhando com vocês. Eu também quero agradecer essa oportunidade de poder estar aqui nessa conversa com vocês. Espero poder ter contribuído em algo. E dizer para vocês que, e dizer para mim também, né, que não é a doença que nos define, né? Nós não somos o nosso diagnóstico, nós somos potência. E muitas vezes um diagnóstico vem trazendo fragilidade nas nossas vidas, até para nos fazer olhar e ver outros horizontes, e ver outra, muitas vezes até descobrir novas formas de viver, novas formas de se alimentar, novas formas de pensar, né? Como falaram aí, os colegas falaram sobre a vibração. Gente, a vibração é tudo. Então, nós temos que olhar, para a vida como algo maravilhoso, como um dom de Deus, independente de qualquer situação, independente de qualquer diagnóstico. Então, é isso que eu quero deixar para vocês e para mim também. Nós somos potência, independente de qualquer circunstância, independente de qualquer situação. Gratidão a todos vocês que estão conosco e boa noite a todos. Exatamente, falaram tudo. E aí, os últimos que escreveram aqui, meus pais dando boa noite, parabéns pela live. A Maria Feitosa
Mais uma live maravilhosa, Marisa dando parabéns, a Eni também dando os parabéns, ao Alexandre, ao André, a Erin, a Beth, Ernest, obrigado pela live, sempre tomei os medicamentos prescritos pelos médicos. E a vocês que nos acompanham, também gostaria de agradecer a presença de todos. É muito bom a gente ter aí de norte a sul, passando por todas as regiões do nosso país, pessoas nos acompanhando, a gente levando informação, como a gente sempre coloca. Se tem desejo por ser debatido algum tema, nos envie, que a gente vai montando a programação do ano e vai sempre trazendo o que cada um procura. E queria, em nome da Superando, agradecer muito, Alexandre, pela sua Que participação, agradeço. Muito obrigado. disponibilidade do tempo de estar aqui, sabemos quanto é corrido. Erin e André, muito obrigado mesmo, não estando aqui em São Paulo, estando aí em Roraima, nos contribuindo. A gente sabe que, como eu sempre coloco nas lives, temos uma diferença aí de tecnologia, principalmente de internet. Às vezes a gente traz pessoas como trouxemos outro dia, a Lene, que convive com fibromialgia do Acre, a dificuldade que teve também com sinal da internet, ou quando a gente traz pessoas, às vezes, de cidades também do Nordeste, mas o importante é que a gente sempre atinge o objetivo e conseguimos passar por todas, às vezes, alguma outra dificuldade em termos da tecnologia. A Yara dando gratidão por todo o aprendizado de hoje, a Célia Borges, parabéns a todos, Maria Vertente, parabéns a todos, a Beth, agradeço. Acho que o segredo é entender a doença e aprender a conviver com ela, orientação dos médicos do ambulatório, não do laboratório. É isso aí, e a gente vai ter na próxima sexta, dia 27, mais uma live sobre lúpus e o sistema nervoso central, com a doutora Luciana Parente Costa Seguro, reumatologista lá do Hospital das Clínicas. Vai ser a penúltima live para desse webinário do Unidos do Maio Roxo, também às 19 horas, e aguardo vocês. Um beijo a todos, uma boa noite a todos. Tchau. Obrigado.